Foi condenado a mais de 17 anos de prisão um homem que agrediu e torturou a então namorada, na época, dentro do apartamento dele em Copacabana, na Zona Sul, em 2022. Fred Henrique Moreira vai responder pelos crimes de tortura e tentativa de feminicídio. Mais de 2 anos depois de agredir e manter a ex-namorada em cárcere privado, a sentença da justiça. Fred Henrique Lima Moreira, de 32 anos, foi condenado a 17 anos de prisão em regime fechado pelos crimes de tortura e tentativa de feminicídio. Foram cerca de 9 horas de julgamento no tribunal do júri. Além da condenação, também ficou decidido que o acusado não vai ter direito a recorrer da sentença em liberdade. Ele está preso há 2 anos e meio. Vamos apelar, achamos que a pena foi branda, aqui pelos critérios legais, em alguns momentos a juíza poderia ter fixado parâmetros mais altos e com certeza nós vamos apelar para buscar uma pena mais de acordo com aquilo que aconteceu, com a brutalidade das agressões, com a forma de execução do crime, com a insensibilidade pelo ser humano. Foram 3 dias de terror para a jornalista Ana Luísa Dias, que foi agredida pelo então namorado no apartamento dele em Copacabana, na Zona Sul do Rio. O caso aconteceu em abril de 2022. Mesmo muito machucada, ela conseguiu fugir pelas escadas quando o acusado esqueceu a porta aberta. A vítima sofreu traumatismo craniano, fraturou a mandíbula e ficou com hematomas pelo corpo. Foi os piores 3 dias da minha vida. Começou as agressões por causa de telefone, por causa de ciúmes, por causa de loucura. Na casa do agressor, a polícia encontrou um soco inglês, um bastão e uma réplica de pistola. Foi um caso muito bárbaro e que tinha agravante de que o agressor, o Fred, já tinha outros antecedentes com outras mulheres, com ex-namoradas, desde 2010, praticando violências domésticas, praticando outros crimes, com mais de 21 anotações na folha penal. Segundo o Instituto de Segurança Pública, houve um aumento de quase 40% no número de tentativas de feminicídio em todo o estado nesse ano. Foram 261 casos, enquanto no mesmo período do ano passado, houve 192 registros. Qualquer sinal de violência, de atitudes que venham a agredir a vida das mulheres, seja do ponto de vista físico ou psicológico ou sexual, precisa ser entendido como um sinal de que esse relacionamento não é saudável e, portanto, as mulheres precisam buscar ajuda, saber que não estão sozinhas e que existem serviços de orientação e acolhimento que podem interferir nessa situação e mudar antes que seja tarde demais.